Chain, I need sharp in the brain. Still want the fame off the name. First of all, you ain't back long enough to be for me. You ain't strong enough. So whatever it is you talking on, they got you thinking that you Superman. I got the grip and you be like, so, I love my baby mother, I never let her go. I'm tired of them, running from a room, there's no one wrong with them. Scroll with them, get out for freedom, like my man's in them. Who get it all, strip for the hands with them, man. Oficina de DJ, DJ Márcio Canibala aí, ó. Chega aí, parceiro. Na moral, chega aí pra tocar um aqui. É. Yeah. Isso aí é manhã de venda, é o sonho de consumo de futebol. Bom, quando tá começando. Isso é power mover, movimento de coisas. São movimentos de coisas. Vou me mostrar agora o básico, que é o footwork de três tempos que Bruce Lee vai mostrar. Tem isso, tem diversos, tem base de pop. Quem vai dançar o pop? Jorge não, quem vai dançar o pop? Quem pode dançar? Isso é o movimento básico. Gostou. Tem galera que quiser acompanhar, é fácil, ó. Fazendo a onda. Faz a onda, tá ligado? Fácil. Básico, básico mesmo, ó. É só rodar o braço assim, ó. Entendeu, ó? Fez a onda. Chegou no tronco, ó. Subiu, ou desceu. Subiu, de novo, ó. Entendeu?
é o que? Um rock, sei lá, um rock, um negócio assim, ó. Empurrou o pé, ó. Puxou pra trás, empurrou o pé. Deslizou, ó. Fácil, fácil, ó. Fácil, fácil. Olha aí. Thank you.
porque não dá pra um cachorro. Dá pra ser.